Então, tá gravando a aula para a gente tirar as dúvidas depois. Deixa eu compartilhar aqui a tela com vocês da atividade dessa semana. Espera aí. Eu acho que é essa aqui. Isso mesmo. Estão conseguindo enxergar aí? Sim. Sim. Legal. Então, tem um debate que foi proposto lá na página 54 da apostila. Lembra que a gente estava falando lá na apostila sobre essa questão? Eu fico mudando essa câmera de lugar toda hora, porque aí eu fico olhando para lá, para cá, com a beleza o vídeo. É, vocês lembram que a gente estava falando lá na apostila sobre essa questão dessas campanhas lá do Setembro Amarelo, tem o do câncer de mama ou de câncer de próstata, que são campanhas para conscientizar as pessoas, lembram? Sim. Lembram que a gente até assistiu, né, um debatezinho, né? Você pediu Legal. minha lição para fazer um cartaz, né? Isso. Aí, nessa semana, tem esse debate que é lá da TV Cultura. E esse debate é sobre câncer de próstata. E o homem, quando ele faz os 40 anos, ele precisa ir lá fazer o exame de câncer de próstata. Só que às vezes eles são, né, ficam assim receosos, não vão. Então, tá falando sobre essa importância de ir. E aí, o que que vocês vão fazer? Vocês vão assistir o debate, vão abrir lá o link, vão assistir o debate e vão fazer uma resenha crítica. Alguém aqui sabe o que que é resenha crítica? É um resumo com a sua opinião, né? Isso mesmo, é um resumo com opinião. Então, eu vou resumir a ideia desse debate. Vou falar lá, vou apresentar que o debate falou sobre o câncer de próstata, vou apresentar lá um resumão, e aí eu vou dar a minha opinião, vou fazer a minha análise crítica. Qual foi a importância desse debate? Como que as pessoas se saíram? Elas falaram baseadas, né, em argumentos sólidos ou elas falaram só do achômetro, né? Elas achavam que era aquilo e saíram falando. Como que foi o mediador Cruz, do sem folha debate? Como separada? que ele se comportou? Oi? E sem folha separada, a opinião, a análise Sim, tudo em crítica? folha separada, a resenha crítica em folha separada. Porque aí depois, quando retornar, vocês vão entregar para a gente, tá bom? Ok. É, aí vocês vão colocar como que aquele mediador se comportou, se ele mediou bem o debate, ou se ele falou em hora que não deveria, se ele não deixou alguém falar. Vocês vão colocar a análise do debate como um todo, tanto da relevância do tema, quanto do comportamento, a fala das pessoas, tudo bem? Ok. 20 a 30 linhas, tá bom? Tá. Legal, então. E aí, eu fiz um videozinho para vocês, para ajudarem vocês a preencher a apostila da página 54 até a 58. Que a gente tem que preencher lá a apostila. E aí, eu fiz para ajudar vocês, que é lá naquela parte de adjetivo e de advérbio. Essa parte de adjetivo e de advérbio, tá tudo bem? Olha. Estão com dúvidas? Não. Não. Tá tranquilo? Então, Sim, aqui sim. é o adjetivo e o advérbio na construção da argumentação. Então, é mais ou menos assim, vai. Digamos que eu quero convencer a pessoa de ficar em casa nessa quarentena, de se cuidar, né? Da importância dela ficar em casa, não ficar saindo, não ficar brincando na rua. Aí eu falo, olha, gente, ficar em casa não é tão ruim assim. Ou seja, eu estou usando tão, que é o advérbio, e o ruim, que é o adjetivo, para tentar convencer a pessoa de que ficar em casa é bacana, ficar em casa é legal, ela pode encontrar alguma coisa boa para fazer, entende? Então, eu estou usando aí tanto um quanto o outro para ajudar na minha argumentação. Lembrando que a argumentação é quando eu quero defender alguma coisa, né? Então, digamos que eu quero convencer alguém de fazer alguma coisa. Posso usar tanto o adjetivo quanto o advérbio para ajudar nesse convencimento. No texto, posso usar do mesmo jeito. Então, eu vou fazer uma resenha crítica. Eu vou usar ali adjetivos para convencer o porquê daquele meu argumento, o porquê daquela minha opinião acerca de determinado participante, acerca de determinada fala. Aí eu posso usar tanto o adjetivo quanto o advérbio nessa construção. Tudo bem? Tudo. Legal. Desculpa.
Deixa eu parar de compartilhar aqui. Bom, nenhuma dúvida aqui no que tem que fazer essa semana? Não. Mas eu só tenho fera nessa sala mesmo. Arrasamos. Alguma dúvida lá? Alguma dúvida lá nos exercícios? Tá tranquilo lá colocar não. As circunstâncias do verbo, desculpa, do advérbio? Aham. Uhum. Tá? Então, lembrando que o advérbio ele pode ter circunstância de um monte de coisa. Pode ser de companhia. Eu fui ao cinema com a minha irmã. Pode ser de lugar. Eu fui ao cinema. Pode ser de negação. Eu não fui ao cinema. De afirmação, certamente eu vou ao cinema. Então, pode ser de um monte de coisa. De instrumento, eu vou cortar com a faca, o instrumento que eu vou usar. Pode ser de tempo, quando eu crescer. De lugar, onde eu moro, tá? Pode ser de um montão de coisa. Tudo bem? Ok. Uhum. E aí, eu tenho uma proposta para vocês. Na próxima semana, eu não lembro se é na próxima semana ou se é na outra, mas em breve a gente vai fazer uma ata de reunião. Deixa eu achar aqui na apostila onde que tá isso. Pra eu falar com vocês. Semana que vem vai ser verbo. Só um minutinho. Isso mesmo, é uma ata de reunião, que está aqui na página 65 da apostila. E nós vamos construir uma ata de reunião na produção de texto. Se não for na semana que vem, é na outra. Vamos ver como que vai ficar aí essas coisas do governo também. Vamos ver quando que ele deixa a gente voltar a estudar, né? Vamos ver como vai ficando, mas já está programado para a gente fazer essa ata de reunião. E que reunião eu pensei da gente fazer essa ata? Dessa que a gente está tendo agora. Então, eu vou liberar esse vídeo para vocês e vocês vão fazer uma ata de reunião acerca desse vídeo, dessa reunião que a gente teve. O que vocês acham? Legal. Legal? Pode ser? Pode. Só que aí eu queria decidir umas coisas com vocês hoje para a gente poder colocar nessa ata de reunião. A gente não tem lá o grupo do WhatsApp de produção de texto? Sim. Uhum. Tem? E aí, a gente tá ficando muito em casa, não tá? Sim. Uhum. Tá ficando muito em casa. Eu pensei da gente fazer uma atividade lá no grupo de produção de texto. Como que seria essa atividade? A gente vai tirar uma foto de uma parte da nossa casa que a gente mais gosta. Pode ser um cantinho, pode ser a cozinha, pode ser a cama, pode ser o sofá, pode ser a sala de televisão. Um cantinho lá que vocês mais gostem. E aí vocês vão fazer um pequeno textinho falando para mim o porquê que vocês gostam tanto daquela parte da casa. Pode ser o quintal, de repente a vista que você tem do quintal. Você vai lá na janela, tira aquela foto e você vai explicar para mim o porquê que aquele é o seu canto especial da casa. Tudo bem? Aham. Uhum. Legal. Só que aí a gente já precisa... Já até sei do que eu vou tirar. Oi? Já até sei do que eu vou fazer. Ah, você já sabe? Já tá em mente aí? Tem uma partinha especial na sua casa? Aham. Uhum. Ai, não vejo a hora de ver essa foto, então. E aí a gente precisa decidir algumas regras, né? Quantas fotos por pessoa vai ter? Uma. Uma foto por pessoa e um textinho explicando. Aí a foto do textinho vem como legenda. Pode ser? Sim. Ótimo. Calma, pronto, fala de novo, escutei. Tá. A fotinho, uma foto só e a foto como e o textinho como legenda da foto? Pode ser? Pode. Fechou, então. Outra coisa, dúvidas, vai poder tirar lá no grupo do WhatsApp, lá do Produção de Texto? Não. Não, só no outro, né? Então, outra regra. Então, dúvidas só lá no outro grupo. Deixa eu pensar, o que mais que a gente podia colocar de regra?
Se tiver coisa escrita errada, a Pro vai explicar para vocês lá no grupo ou vai chamar no privado? Explica no grupo. Grupo? No grupo mesmo? Tá, joia. Deixa eu ver aqui que tem alguém. Maria Luísa. Tá perguntando se pode entrar. A Luísa, Pro. É Luísa. É Luísa, é, desculpa. Pro tá ficando doida. É a quarentena. Então, se tiver alguma coisa ali escrito errada, aí é pro falar, olha, dá uma olhadinha aqui, tem vírgula antes do pois, tem vírgula antes do mas, olha a letra maiúscula, pode ser? Pode. Fechou. Mais alguma regra? Acho que não. Vocês acham necessário? Posso tirar sarro do cantinho da casa do outro colega? Não. Não. Nem em sonho, né? Se tirarem sarro do meu cantinho, vai ter, hein? Vou ficar brava. Então, ó, eu vou ser a primeira a postar, igual a gente sempre faz como exemplo, tá? E aí eu vou colocar lá. E aí a gente, vamos colocar o prazo de duração de quanto? De uma semana, tá bom? Acho que não. Tá bom, né? É só um textinho de nada, é só uma descrição, não um textão. É só uma descrição você falando lá o porquê que você tem carinho com aquele cantinho. E aí depois, nas outras semanas, a gente vai fazendo outras atividadezinhas assim, gostosinhas, pra gente distrair um pouco a cabeça. Tá bom? Boa aula! Pessoal, dúvidas enquanto à atividade? Não. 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 Então tá, a ata de reunião não é para fazer agora, tá? Eu vou deixar esse vídeo com vocês, aí depois vocês assistem o vídeo para fazer a ata e quem não assistiu vai assistir também para poder fazer a ata, tá bom? Que aí eu coloco lá no Google Sala de Aula para a gente poder assistir e fazer a ata. Então agora não se preocupe em fazer nada disso. Só a atividade dessa semana, só tô antecipando para vocês saberem. Tudo bem? Tá bom. Tudo. Posso ajudar em alguma coisa a mais? Em alguma dúvida? Acho que não, o negócio da apostila é só assistir o vídeo, que você entende? É, assistir o vídeo e ir preenchendo lá a apostila. Lembrando que eu preencho a apostila e depois eu coloco as respostas numa folha de papel almaço para entregar, tá? Tá. Papel almaço, papel sulfite, o papel que tiver por aí, só não pode papel de pão, tá? Tá. Daqui a pouco vai acabar tudo quando é papel, né? Quando acabar, tira do caderno, corta a rebarba, deixa bonitinho, retinho. E vamos lá, manda aquela mesmo. O importante é ter o cabeçalho tudo bonitinho, tá caprichado. É pra preencher que folha da apostila? Pra preencher que folha da apostila? Ai, Murilo, vamos explorar. Ah, tá. É aqui, ó, da página 53, né? Deixa eu ver aqui. Sim. Não, na página 53, coisa nenhuma que eu tô com a apostila do nono. Só um minuto. É a 54, não é? 54, né? Da 54 a 58? Ó, isso, da página 54 até a página 58. Isso, aí na semana que vem a gente começa aqui com o verbo descend. Que é na página 59. Então, é da 54 a 58 para preencher. Acompanhando o videozinho e preenchendo. E aí, na hora de colocar a resposta, você coloca assim, ó. Página 54, exercício 1, 2, tá? Para eu poder acompanhar ali qualquer. A gente já fez isso, Bro. A gente fez na sala. Mas aí vocês preenchem, então, na... Vocês preenchem lá no... Na folha de papel almaço. Tudo bem? Tá bom. Tudo. Tá joia, então. Posso ajudar em mais alguma coisa? É, tá tudo bem. Tá tudo bem? É. Então tá joia. Logo, logo eu vou conversar com a Thaís pra gente ver o que a gente vai fazer com o livro, tá? Se a gente pula já pro segundo livro, o que a gente faz? Aí eu aviso vocês, tá bom? Tá. Pronto. Oi. Assim,
Eu ainda não terminei o livro, mas, tipo assim, eu achei... Tipo assim, na minha opinião, ok? Minha opinião é que pouco importa. Eu achei ele um pouco cansativo, mas eu ainda não cheguei na parte mais legal. Que livro que você não terminou? Que era pra ter feito a prova segunda passada? É. Eita, tá muito atrasado isso aí, hein? Já pensou se tivesse sido a prova de verdade? Então, essa atividade já era para ter feito semana passada. Vamos dar uma aceleradinha aí, porque senão você vai começar a se enrolar. Tá bom? Tá bom. Então tá joia. Qual que é o seu livro? É o Pântano de Sangue. Pântano de Sangue, tá legal. É uma temática bem interessante. O do Pântano de Sangue. Então dá uma aceleradinha, porque pela lógica, hoje é dia 1. Pela lógica, no dia 6 a gente começaria a outra prova do outro livro, né? Dia 6 já ia ser a prova do livro? Já. Livro? É. Nossa. Já ia começar de novo. Porque essa ia ser dia 23 e a gente ia ter duas semanas só. Lembra que eu tinha conversado com aquele livro? Oi? Duas semanas para ler livro? É, mas agora aumentou. Mas lembra que eu tinha conversado com vocês em sala de aula? Isso. Ah, verdade, que o outro ia ter menos tempo. Isso, que o outro ia ser menos tempo. É. Mas aí agora, né, a gente aconteceu tudo isso, ninguém esperava, né? Fomos pegos de surpresa e a gente vai adaptando. Mas vai dar tudo certo, tá bom? Vai. Uhum. Mais alguma dúvida? Não. Então tá joia. Então ficamos por aqui. Se cuidem, manda o vídeo logo, logo no grupo de vocês. Dúvidas, perguntem lá no WhatsApp, no horário que vocês teriam aula com a Pro, pode chamar a Pro no WhatsApp, tá bom? Para perguntar. Okay. Quando acabarem de fazer a atividade, coloquem, marquem lá no Google Sala de Aula como como entregue. Por quê? Aí assim a Pro tem controle do que vocês estão fazendo. Tudo bem? Tá. Tá. Então tá joia. Beijo no coração. Beijo. Vou falar com vocês. Isis, adorei sua foto. Ah. Linda, linda.